Mas posso me comer, não rapaz, não dá para ir ver. Posso me comer, não, você está aqui bonito. Ai, que lindo. Técnicos. E nós estamos apenas a acompanhar e a testemunhar. No fim de uma batalha, depois de vermos ganho a mesma, aí os generais normalmente fazem o discurso e aí o discurso soa bem. Mas então, dizer o quê se estamos apenas a começar? Talvez a tendência de juntar-se a outros jovens para só falar será maior, e um dos grandes meios de transmissão é juntar-se com os outros, só conversando. Não é exemplo daquele jovem que estava aí a exibir uma cuca que se combate a Covid. Então,
Então é preciso que tenhamos a formação para que lá no meu cantinho possa fazer alguma coisa e aí render-me algum valor. E quando a pandemia passar, porque em outubro disse que as aulas vão começar, aí puder com o meu trabalho ganhar o meu próprio pão. Para não falar de outros tantos vícios que advêm da falta de ocupação. Quando não temos ocupação, não temos fonte de receita, não conseguimos fazer alguma coisa que nos possa trazer dinheiro, aí a tendência de errar é maior. Sob orientação do Secretariado Provincial de Benguela, potencializando 70 jovens com os seguintes objetivos: promover o alto emprego por parte da juventude, dando lugar ao direito à livre iniciativa privada, consagrada no artigo 14º da Constituição da República de Angola. Capacitar os jovens com conhecimento de pastelaria, panificação, para o desenvolvimento do empreendedorismo. Inserir jovens na sociedade para a criação e implementação de habilidades para os desafios do presente e do futuro. Bem, antes de mais, gostávamos de parabenizar por esse magnífico projeto que vem ajudar jovens do município de Benguela. A minha pergunta assinge no seguinte: como é que tem sido, como é que foi este processo para então organizar este curso de pastelaria e panificação? Bem, muito obrigado. Para dizer que a JMPLA está preocupada com os jovens nessa fase do confinamento, em que muitos jovens estão sem fazer alguma coisa. E assim, dentro do âmbito do programa O Mês do Orelho Nacional, achamos criar um conjunto de atividades que vai, de certo modo, permitir que muitos militantes, e não só, ou seja, a sociedade civil, no sentido de terem alguma ocupação econômica. Estamos agora a realizar um curso de pastelaria, temos pretensão de realizar um curso de corte e costura e outros, à medida da preocupação do nosso município. E o que significa este curso para a juventude do vosso partido e também para os jovens que estão a ser formados? Significa dizer capacitar os jovens para os desafios do presente e do futuro. Significa que os jovens devem aplicar a livre iniciativa privada consagrada na Constituição da República, no artigo 14º, e que cada um por si só tenha passos e asas para andar, né? Porque quando se atinge a maioridade é preciso empreender para darmos crescimento social e econômico na vida. A garantia que tipo de projetos como esses continuarão a reinar no seio da juventude do MPLA? A garantia, essa é a nossa missão, não só como militantes do partido, mas também para a sociedade civil. Porque a obrigação dos jovens é essa, fazer alguma coisa. E essa é a preocupação do Secretariado Municipal da JMPLA, sob orientação do Secretariado Provincial. Isso quer dizer que diversos jovens podem vir e inscreverem-se para o curso? O curso é Oficina do Saber, um conjunto de atividades, um conjunto de mega campanha de cursos. Então, em função das habilidades que cada um tem, vai fazendo inscrição naquilo que acha que pode se inscrever. Okay. Muito obrigado. O ensino médio de saúde com a venda de bolos secos na escola. E em 1992 consegui comprar a vivenda dos meus pais só a fazer bolo de banana e bolo de jinguba. Trabalhei no bar da Rádio Morena com o Sr. Cabral Sanches. O meu primeiro salário foi 500 kwanzas. E com 500 kwanzas paguei a primeira prestação da casa, até terminar. Então, só para dizer que esta formação é uma profissão que vocês têm. Se não exercer de forma a praticar para fazer venda, podem dar formação. Também têm dinheiro na mão. Não vou falar muita coisa, acho que é melhor ir ver no terreno. Peço a Deus por todos e acredito que muitos gostariam de fazer esta formação. Vão ter uma outra oportunidade e que a JMPLA continue a promover essas formações, que é muito importante para a juventude. Não, gostei dessa iniciativa da JMPLA e eu tenho ótima expectativa para a posterior criar um novo negócio, né? Já que eu amo fazer pães, bolos. Gostei. Empreender mais uma vez no mercado para poder ajudar outras pessoas, caso o processo saia de forma efetiva e ajudar o progresso do país. O projeto é bom, é de louvar pela iniciativa
da JMPLA, não só pela iniciativa do empresário Sr. Ernesto. Isso vai ajudar os jovens a entrar no mundo do emprego. Há muito desemprego, então, numa forma de ajudar também a contribuir o governo, então, a JMPLA está a fazer essa formação. Isso vai ajudar muitos a sustentar seus estudos, a sustentar a família.